gol decisivo na penalidade. O que passa na sua cabeça, cara? Não tem nem palavras pra descrever esse momento. A gente vai ali, a gente só concentra e pensa em fazer o gol. Né? Na hora ali você escolhe o canto e vai e pede pra Deus pro goleiro não acertar o canto. E graças a Deus, mais uma vez, eu fui feliz e tendo a oportunidade de ganhar mais um grande título do Extra aí, né? É só agradecer a todos pela confiança, Sorocaba, aí que deu a oportunidade de a gente poder estar vivendo isso aqui, jogar uma final dessa contra um grande time que é o Fênix e poder fazer gol na final, fazer o pênalti, né, o gol da vitória, então é uma coisa que eu não sei nem explicar, cara. Eu demoro pra dormir à noite, pode dizer que eu fico muito feliz de verdade, pra mim ganhar a semana, ganhar um mês com essas coisas que acontecem aqui, esse esporte que eu amo tanto, peço para Deus muita saúde para poder ver muito isso aqui, que isso aqui é maravilhoso. Beleza, Negão, muito obrigado, irmão. Valeu, obrigado aí, eu que agradeço vocês aí pelo trabalho aí.